casa gravando, e aí a vizinha que vende Eldora veio aqui, ó. Deixa eu me mostrar. Ai, eu vou abrir. Pera, eu juro que eu não tinha olhado. Calma lá, são lançamentos de Nina Secrets. Esponja nova, assim, pra dar descanso pra Bob. E limpador de pincéis que preciso. Base que, tô chocada, parece que realmente é minha cor. E o corretivo. Eu vou abrir tudo e gravar tudinho pra vocês. Então quem quer resenha, fica de olho que sai logo.